Olá, olá. O que você está fazendo? É sexta-feira, vamos dançar. Onde? Nós nos apressamos no tumulto da festa. Em Marlene, estamos felizes por estarmos apaixonados. Vamos celebrar, vamos aproveitar a vida. Além disso, este vestido é excelente para você, que seria uma vergonha se ninguém pudesse vê-lo nele. Okay.